Caralho, mano, ó, hoje eu não estou bem do estômago, tá ligado? Se liga, hein, ó. Eu dei um peido agora há pouco que aconteceu algo, né? A minha cadeira tá muito quente. Aconteceu algo, tá ligado? Tá? Dezoito horas 56 minutos, segunda-feira, 29 de maio de 1995, tá bom, senhores? Tá? É o segundo vídeo do Zelda, tá bom? Tá? Agora há pouco eu gravei um vídeo, né, jogando ele 40 minutos, né? Eu pretendo ficar mais 40 minutos nesse vídeo, só que tem um porém, né, mano? Ainda hoje eu tenho que jogar Tony Hawk's Underground do GameCube, F-Zero, Star Fox Adventures, tá ligado? De repente, no próximo vídeo, né, eu fique 10 minutos com cada jogo, entendeu? É. Aí a gente vai trocar uma ideia. Bom, de repente, né? Uma coisa que eu preciso explicar: não consigo botar o jogo em tela cheia. Ó. Você tá percebendo que o jogo tá em modo janela, né? Ó, tá vendo lá, né? Ele tem modo janela. Se eu deixo o jogo em tela cheia, ele fica cheio, o jogo fica em full screen só pra mim, tá ligado? No OBS, pra vocês, o jogo não fica em tela cheia. Então, até eu resolver esse problema, mano, vai demorar um pouco, tá ligado? Bom, então vamos fazer a gameplay dele, né? Eu tô com trapaça, tá bom? Eu tô com trapaça, saiba disso, né? E toda a minha gameplay, senhores, eu jogo no modo easy, né? É o modo zangado, tá bom? Cara, como fica mais interessante quando você entende lá o idioma, né? Tá ligado? Quando você entende lá as coisas escritas, você tem outra perspectiva. Na época que eu joguei esse jogo aí, lá em 2005, mais ou menos, 2006, caralho, o meu inglês, mano, lá naquela época lá era uma merda. Hoje, o meu inglês é bom, tá ligado? Entendeu? Mas tá aí, né? Tá aí, né? A pirataria, ela permite essas coisas, né? Eu alcadete, então, mas eu sou arrombado, e agora, né? Não é não? Tá me metendo de louco pra nós, caralho? Ah, aqui nós vamos, né?
É a turminha do arrombado, né? Já sei o que é que tem que fazer, tá, né? Já sei, já sei. Isso aí, senhores, é o tutorial, entende? Isso aí faz parte do tutorial, entendeu? Entendi, caralho. Chroma Key, porra, você está pagando eu. Foda, né? Tá doendo aonde, o pirata? Fala aí onde dói. E agora, mano? Porra, tu já aparece lá embaixo, né? Né? Caralho. Tá, será que tem que fazer isso de novo, né? Ai, ai, ai. De novo, molecada, de novo. Reseta. O bagulho é de tempinho, tá ligado? Entendeu? O bagulho ele é de tempinho, você tem que ser rápido, né? Ó. Para isso que temos trapaça, não é não? Não, filha da puta. Percebe como que eu sou um péssimo gameplayer, tá ligado? Se não fosse atrapassa, hein, mano, né? Que merda!
Vai, libera aí o Tom, né? Libera o Tom aí, caralho. Isso, vai, baixa as calças, tá ligado? Né? Isso, boneco do caralho. Vou destruir tudo, eu sou do mal, tá ligado? Bolsa de troféu, boa. 8 tipos de strapions, né, molecada? Oi. Ilha do Diabo, Ave Maria. Cadê o terço bizantino, né? A Ilha do Capeta, tá ligado? Pra onde eu vou agora, né? Falar com ele? Será que é isso? Não é não. Então vamos sair lá pra cima de novo, né? Ficou de noite. Ficou de noite. Interessante, né? Arrombado. Aqui, venha. Estou aqui, meu amor. Iremos fazer coisas. Tá? Cadê você? Cadê ela, mano? Cadê a mina? Tá, porra. Então ela tá lá em cima, lá, né, mano? Né? Né? A Patrícia tá lá na lua, lá, né? Você tá ligado? Oi, Pati Maionese. Meu nome é Rombado. A gente poderia ficar pelado, tá ligado? Nico, cara de periquito, é ele? É, eu não quero ler nada, mano. Que aí? Olha lá, aí eu fico adiantando as palavras, depois eu não entendo pra onde é que tem que ir, tá ligado? É foda, né? Ó, não estou lendo nada. Então eu não. Né, mano? Eu não vou conseguir entender os bagulhos, tá ligado? Gaviotas. Sim, gaviotas. Ave Maria, hein? Se fudeu, Link, se fudeu. Posso pressentir o perigo e o caos, né? E ninguém agora vai me arrombar. Eu tava imaginando isso, né? Caralho, a espada, né, mano? Viu? A espada dele caiu em outro local, mano. E agora? Forsaken Fortress. E aí? Mais conhecido como Rua dos Meus Olhos, tá ligado? Esse lugar aí, né? É uma quebrada muito perigosa que tem no Guarujá. Cheio de corno. Olha lá, tô sem espadinha. Caralho, hein, mano?
A gente tem que procurar a espada dele. Tudo bem? Vamos lá? Não vai ser fácil, não. Não vai, não. Eu lembro desse bagulho aí, tá ligado? Será que tu pode andar, mano, dentro do barril? Será que tu pode se mexer, tá ligado? É o caralho que eu volto. É só voltar, né, mano? É trapaça o seguinte, tá ligado? Não dá, mano. Caralho. Tá, então, senhores. A gente tem que subir ali na escada. Quer ver? Se liga, se liga. Que tem uma escada ali, ó. Quer ver? Caralho. Bússola. Agora a gente consegue andar pelas ruas obscuras do Guarujá, tá ligado? Uma masmorra. Vamos lá? Vale. Ah! Ah!
Caralho, mano, eu esqueci que eu tô sem espada, mano. Eu esqueci que eu tô sem espada, tá ligado? Aqui, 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 ó. Se liga, ó. Tu pega um bagulho desse aí, ó. Entendeu? Ó lá. Mano, eu esqueci que eu tava sem espada, brother. Quando ele subir, não tem, mano? Entendeu? Entendeu? Aqui, ó. Quando ele subir o farol pra cima. Se liga, viu? Caralho, mano. Ô, Link, não larga o guarda-chuva não, caralho. Ele dá uma porrada e larga o bagulho, tá ligado? Não! Eu não quero ver binóculo, rapaz. Isso, pega o bagulho. Entendeu? E você espera, mano, quando ele larga o bagulho aí. Tá vendo aí? Olha lá, tá vendo? Olha lá, tá vendo? Ele subiu o bagulho pra cima. Que aí tu consegue caminhar lá, mano, livremente. Só que tem um porém, né, mano? Ó, ó. Tá vendo? Você tem que desativar todos os. Essas lamparinas aí, tá vendo? Tá vendo? Cada lamparina tem um arrombado lá. Que tu tem que matar eles, tá ligado? Thank you.
Eu vou meter um save game, né? Pra ficar. Não, aí. Aí a gente fica tranquilo, sabe? O vagalume aí, ó, ele pediu pra nós a gente usar o escudo pro inimigo derrubar lá o guarda-chuva no chão. Aí a gente pega e mata ele. Se liga, se liga. Mano, a outra batalha que eu tive agora há pouco, eu tava atacando esse guarda-chuva aí nele, tá ligado? Entendeu? Eu tava apertando o A e nessa, o Link ele faz isso aqui, ó. Ó, tu aperta o A, ó, ó, tá vendo? Entendeu? Aí o Link ele joga o guarda-chuva lá por causa do caralho. Eu não queria fazer isso. Não, não. Não queria não, tá ligado? Mas demorou, né? Não era pra fazer isso não, merda. Aqui, né? É. Tá. Então nós iremos ter que vir pra cá, tá ligado? Pra cá, ó. É. Eu acho que é pra cá, ó. Pra cá. Thank you.
Encontramos o mapinha, senhores. O mapa de Guarujá, assim, né? Eu tava pensando que tinha duas escadas, tá ligado? Então...
Oh, os lugares são meio parecidos, mano. Caralho. O outro lugar lá parece com isso aí, mano. Preciso de ficar pegando dinheirinho, tá ligado? Ei, filha da puta. Tu é o Ciclopes, caralho, né? Né? O cara é o Ciclopes, por acaso, do X-Men? Porra. Senhores, eu vou parar o vídeo, tá bom? Ó, por mim, mano, eu fico aqui mais 4 vídeos jogando esse bagulho aí. Só que eu tenho que, né, mano, eu tenho que gravar outras coisas, tá bom? Agora é o seguinte. Agora é o seguinte, senhores. Ó. Caralho, mano, eu tô achando que a minha cabeça cresceu, tá ligado? Do mês passado pra cá. Porra. Caralho, mano. Eu acho que minha cabeça cresceu, mano. Oh, eu tô achando que minha cabeça cresceu. Não é possível, tá ligado? No mês passado eu botei isso aqui, mano, com uma facilidade, tá ligado? Entendeu? E agora eu estou com, né? Fica vendo o que que vai ser o próximo vídeo, tá ligado? Se liga, quer ver? Fica vendo, senhores, o que é que vai ser o próximo vídeo, quer ver? Observa, senhores. Uma prévia do que vai ser o próximo vídeo, tá ligado? Olha, mano, o bagulho tá. Eu mesmo, sabe, ó, eu fico dando nó, mano, nos bagulho. Aquele tipo de nó eterno, tá ligado? Aí, é isso que eu queria. Mano, ó, eu fiquei calvo, mano. É por causa de boné, entendeu? Entendeu? Boné. Até pra transar, mano. A minha ex-namorada estranhava. Caramba, Ricardo, tira o boné, nem fudendo, entendeu?
Eu tenho que manter a postura do rap, sabe? Os rapeiros transam com boneco, eu tô ligado. Pam, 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 pam. Caralho, eu peguei essa máscara bem mais cedo e eu já tava pressentindo, mano, que ela tava apertada na minha cabeça, tá ligado? Eu tava já pressentindo, então. Agora sim, senhores. Olha o que vai ter no próximo vídeo, hein? Se liga. Sim, senhores, teremos, né? Porra, mas o Chroma aqui não está colaborando, hein, mano, né? O Chroma aqui não está colaborando, hein? Porra. Você tirou o boné, né? Tá vendo, mano? O Chroma aqui, ele influencia, tá ligado? Na cor azul. Então, mano, ó, eu fiquei calvo, mano, foi usando o boné, filhote, né? Eu não tirava o boné, mas nem fudendo. Espera aí que vocês vão entender. Vocês vão entender o que que é. O que que vai ser o próximo vídeo aqui, ó. Quer ver, ó? Uma palhinha, hein, senhores, hein? Uma palhinha do que vai ser o próximo vídeo, tá bom? Aqui, ó. Ó. É, só uma palhinha, tá ligado? Só uma palhinha, tá ligado? Aí, ó. Exatamente. E nós vamos jogar adivinha com quem, tá ligado? Se liga, ó. Adivinha com quem é que, né, que a gente vai jogar, hein? Se liga, se liga. E aí, Chroma Key? Porra, mano. Not a lame dumb, or you disrespected, but still we used to come. Original, down from my talk to my walking, hands out to please the king, Christopher Walken. A city with fly lingo and badass Latinas got hands on this side, biting style, still a Negro. Unless you assimilate, you never consider great. Demonstrate the speech from your birthplace. You can't erase disgrace by false handshakes. These puff rap dudes talk behind a back, but they don't know the feud. A few of them seen the ads, y'all help to pay for. Now they say what's up in the club. What the f- Listen up, just because you can't see.